Saudações geográficas! Hoje vamos conhecer uma das mais belas tradições do sul de Minas Gerais, a gigantesca fogueira de São Pedro e São Paulo, em Bocaina de Minas. Todos os anos, no final de junho, moradores e visitantes se reúnem para celebrar os santos São Pedro e São Paulo. O grande destaque da festa é a enorme fogueira, construída com muito trabalho coletivo, planejamento e dedicação da comunidade. Quando ela é acesa, ilumina o céu da cidade e emociona quem acompanha esse momento, tornando-se um símbolo de fé, união e identidade cultural. Mas o que isso tem a ver com a geografia? Tem tudo. A geografia estuda não apenas montanhas, rios e mapas, mas também a forma como as pessoas ocupam o espaço e constroem suas tradições. A fogueira é um exemplo de patrimônio cultural, mostrando como uma comunidade preserva seus costumes e fortalece seu sentimento de pertencimento ao lugar onde vive. O município de Bocaina de Minas está localizado na Serra da Mantiqueira, uma região de relevo montanhoso, clima mais ameno e belas paisagens naturais. A cidade também faz divisa com o estado do Rio de Janeiro, sendo conhecida por suas cachoeiras, rios, áreas de preservação e pelo turismo rural e ecológico. Essas características geográficas influenciaram o modo de vida da população e ajudaram a manter vivas tradições como a festa de São Pedro e São Paulo. A história do município está ligada aos antigos caminhos que cruzavam a Serra da Mantiqueira, utilizados por tropeiros e viajantes. Com o passar do tempo, a religiosidade, as festas populares e o espírito comunitário tornaram-se marcas importantes da identidade local. A construção da grande fogueira, transmitida de geração em geração, representa esse elo entre passado e presente. Assim, quando observamos a fogueira de São Pedro e São Paulo, vemos muito mais do que madeira em chamas. Vemos a relação entre cultura, história, religião, paisagem e sociedade. É a geografia mostrando que cada lugar possui características únicas, construídas tanto pela natureza quanto pelas pessoas que ali vivem. A tradicional queima da fogueira de São Pedro e São Paulo acontece no dia 29 de junho, que é o dia de São Pedro e São Paulo. Se você gostou desta aula, curta, compartilhe este vídeo e inscreva-se no canal Prof. Geo. André Eder, até a próxima aula. Que Deus abençoe você e sua família.